confundir file number com atividade enzimática. Tá, eu sei que gera uma dor de cabeça danada quando a gente está começando nessa área. Então, o que que é? Antes de tudo, vamos explicar o que é o file number. O que que é o file number? O file number nada mais é do que a medição de atividade enzimática. E o que é atividade enzimática? Atividade enzimática são enzimas que estão presentes ali no trigo e que elas foram ativadas por um processo de germinação, muitas vezes, né? Quanto mais acelerada for aquela germinação, maior é a atividade enzimática de um trigo. Ou seja, pensa lá comigo. O trigo estava lindo, maravilhoso, pronto para ser colhido. E de repente, São Pedro fez o quê? Mandou uma chuva e o agricultor não conseguiu colher. A partir do momento que o trigo recebeu aquela chuva, ele vai começar a entender que, opa, tá na hora de eu virar uma nova plantinha aqui, minha galera. E vai quebrar toda a estrutura do glúten para se transformar numa nova plantinha. E quem faz isso? A enzima. Por isso que nós controlamos a atividade enzimática de uma farinha de trigo, porque tem enzima ali dentro. Pode ser legal, pode, nós podemos falar disso em outro vídeo. Inclusive, se você quer um vídeo sobre enzimas, me fale aqui que a gente produz. Mas antes disso, claro, se inscreva no canal. E aí, então, depois que ele recebe essa chuva e as enzimas estão ali dentro, elas também podem ser prejudiciais para o grão de trigo. Inclusive, um trigo germinado é muito prejudicial para um processo de panificação, de biscoito, de massas. Por isso que é tão importante que a gente tenha um controle sobre o file number. Tá, e então como que é feita a medição do file number? Através do equipamento, né, próprio nome é file number, né, que quer dizer número de queda, que a gente mede essa atividade enzimática. Então, como que funciona o processo de medição? Nós temos lá uma farinha de trigo, né? Posso fazer do grão de trigo também? Posso, então, mas eu preciso tomar muito cuidado com a granulometria daquele grão. Então, o grão precisa estar numa granulometria, né? Ser transformado em farinha de trigo, numa granulometria bem fininha. E aí, então, eu consigo fazer do grão também, tá? Então, eu pego uma amostra de farinha de trigo, peso lá em média 7 gramas, pode variar aí de acordo com a umidade daquele grão. E aí, então, depois que eu tenho 7 gramas, eu vou colocar água num tubo de ensaio e vou homogenizar e vou colocar aquela estrutura, aquele tubo de ensaio, dentro de um banho-maria. E o que que vai acontecer lá? Aquele famoso mingau que você faz em casa. Então, quando você pega lá amido de milho, mexe, coloca água e coloca no fogo e vai mexendo, não fica viscoso, né? Não forma um mingau. É a mesma coisa que acontece dentro do file number. Aí, pensa lá, o que tá acontecendo ali dentro? Ele tá formando um mingau. O equipamento, ele pega aquela haste e agita 60 vezes no próprio equipamento. Então, ele vai agitar 60 vezes e vai soltar a haste. Quando eu não tenho enzima ali dentro, eu fiz o mingau e o mingau ficou comportado. Do jeito que eu entreguei, que eu produzi o mingau ali, ele se manteve. Então, eu tive um mingau viscoso. Se eu tenho um mingau viscoso e eu tenho uma haste, vamos lá, imagine que esse aqui é a haste do file number, tá? Então, eu tenho lá e a haste tem um peso. O mingau tá duro, tá? Espesso. Então, vai ser... Opa, vamos virar aqui, ó. Fica mais fácil. Vai ser difícil daquela haste penetrar o mingau. Então, eu vou levar muito tempo para alcançar lá no final do tubo. Agora, pensa que eu produzi um mingau. E aí, então, eu tive... enzimas ali dentro lutando contra mim, que estava ali tentando fazer um mingau. E a enzima tá o quê? Kátia, você não vai produzir mingau nenhum. E vai quebrar toda aquela estrutura do amido. Então, que o mingau, em vez dele ficar viscoso, ele vai ficar líquido. E a haste, então, vai descer com facilidade. Chegou no final do tubo. E o que
tem a ver com o número de Fallen Number. O número de Fallen Number não é medido em segundos. Eu tenho lá, ah, o Fallen Number desta farinha deu 280 segundos, deu 400 segundos, deu 68 segundos. É o tempo que a haste levou para alcançar lá o final do tubo. Se o mingau está espesso, está firme, a haste vai demorar para alcançar o final do tubo. Logo, se ela demora, mais tempo de queda. Então, quanto maior o Fallen Number, menor é a atividade enzimática. E o inverso, né, para o Fallen Number baixo, então, quanto mais rápido a haste descer, menor é o número em segundos, menor é o Fallen Number, maior é a atividade enzimática. Então, para você nunca mais esquecer nesta vida, eu tenho o Fallen Number inversamente proporcional à atividade enzimática. Quanto menor o número do Fallen Number, maior a atividade enzimática. Quanto maior a atividade enzimática, menor é o Fallen Number. Deu para entender ou ficou confuso?